Boa noite a todos, sejam bem-vindos ao nono seminário de pesquisa e extensão do Campus Camassarê. Eu sou o professor Sérgio Souza e fui convidado para conduzir vocês nessa noite que vai ser incrível e emocionante. Uma noite de aprendizado, de muitas informações e, acima de tudo, da aquisição de conhecimentos que vão ser importantes para toda a nossa vida. Para tornar essa festa ainda muito, é, muito mais proveitosa, eu gostaria de dar as boas-vindas ao nosso diretor, Eduardo Teles, que vai trazer uma mensagem para vocês hoje, bem especial. Olá, pessoal, boa noite, boa noite a todos, boa noite a todas. É um prazer estar aqui com vocês. Declarar oficialmente abertos os trabalhos dessa semana de ciência e tecnologia. Trouxemos essa semana de ciência e tecnologia aqui. É de modo geral tem essa temática da transversalidade da ciência, da tecnologia e da inovação para o planeta, e desejar que vocês tenham um excelente evento, nós temos hoje uma noite recheada aí de informações acerca de uma temática extremamente importante, que é a tecnologia assistiva, o que é a tecnologia assistiva, qual a sua aplicação, Com o nosso colega aí da UFRB, professor João Soares de Oliveira Neto, Gostaria também de agradecer muito é, a toda a equipe que está nos bastidores, a comissão, então, Juliana, Fábio, da comissão organizadora e mediação, as professoras Ana Rita, e Ilma, nossa colega Neida que estão aí na, na transmissão, Larissa, Ítalo e Caroline, que são os nossos monitores, nossos estudantes monitores, é, os nossos intérpretes de Libras, Elizabeth, que está em tela. A Fernanda, o Luciano e a Luciene, que também estão dando apoio, são de outras unidades. Então, eu gostaria muito de agradecer. Não esquecer também de Cláudia Galante e de Alessandra, que fazem parte da comissão organizadora. E toda essa equipe né, se preparou, trabalhou bastante para fazer esse evento acontecer. Então, hoje nós já tivemos é, atividades pela tarde, agora abertura oficial com a palestra, e amanhã. Também teremos relatos de extensão e um encerramento cultural. Então, que possamos aproveitar bastante esse evento, um evento virtual. Próximo ano, né, se tudo der certo, nós teremos o nosso evento é, presencial, e todos nós juntinhos aí, confraternizando, aprendendo um pouco mais sobre ciência, tecnologia, inovação, e ouvindo os, os relatos do que nós estamos fazendo de pesquisa e de extensão. É um prazer estar com vocês e desejar um excelente evento. Obrigado, Eduardo. Assim como o nosso diretor colocou, a inclusão é algo que é muito importante para nós. Por isso, hoje, nós contamos com a colaboração, com a colaboração de Elizabeth, que é o intérprete do Campus Camassari, de Fernanda, que também vem do Campus Barreira, de Luciane, do Campus Simões Filho, e Luciano, do Campus Euclides da Cunha, mostrando a unidade da nossa instituição. Falando de ensino, eu quero convidar agora o nosso diretor de ensino, João Marcelo, também, para dar uma palavrinha para a gente e dar as boas-vindas a vocês essa noite. Boa noite, pessoal, boa noite, Sérgio, boa noite, professor Eduardo, boa noite, Beth. Queria dizer que é um prazer, mais uma vez, estarmos juntos aqui nesse evento, né? Seminário de Pesquisa e Extensão, que é o um evento que traz para a nossa comunidade os trabalhos que a gente faz no nosso dia a dia, né, para além do ensino, a instituição tem um tripé da pesquisa e extensão, né, agradecer antes de mais nada toda a equipe, né, vou ratificar o que o professor Eduardo Teles falou, tem uma equipe que, por trás, que faz esse evento acontecer na sua forma remota, né, na sua forma extraordinária esse ano, é... Fé em Deus no próximo ano estaremos presencial, né? Através desse evento. Então, toda a equipe, a equipe da, do grupo do Seminário de Pesquisa e Extensão, né? É, Supervisionada aí pela professora Juliana, pelo professor Fabinho, a equipe de comunicação também que está aqui é, fazendo essa live acontecer. Das boas-vindas ao professor Melchará, né? O professor João Neto da Universidade do Recôncavo, né? Além de ser meu xará, é um parceiro aí da área de computação, vai estar abordando aí o tema tecnologias assistivas, que é um tema muito importante, né? Um tema atual, para que a gente possa propiciar acessibilidade para as pessoas que precisam, tá bom? Então, queria desejar um excelente evento a todos e todas. Já tivemos as apresentações orais no dia de hoje. Amanhã teremos os relatos de experiência e vamos finalizar amanhã à noite com, é, salvo engano, o professor Nadson, né, com, com a banda em um evento lúdico para vocês. Tá certo? Então, passa a palavra pro professor Sérgio. Aproveitem o evento nos dias de hoje e amanhã. Forte abraço. Obrigado, João Marcelo. E falando em pesquisa, agora eu gostaria de convidar o nosso coordenador de pesquisa, pós-graduação e inovação. É isso tudo. Em uma coordenação só, e ele, com muita competência, não deixa a bola cair. É o nosso querido coordenador Fábio Marques, conhecido carinhosamente por todos nós como Fabinho. A palavra é sua, Fabinho. Olá, pessoal, olá a todos. Professor Eduardo, professor João, obrigado, Sérgio. Agradecer também né, a, a, a comissão, a comissão também que está com a gente aqui, dando todo esse apoio. Agradecer aos intérpretes. Quero agradecer muito essa tarde linda que nós tivemos hoje, com várias apresentações de bolsistas, é, pós graduandos, né, a pesquisa assim no campus Camaçari, né, mostrando a sua cara e, e assim cada vez mais fortalecendo, vendo os grupos de pesquisa, o entrosamento entre os membros, assim fiquei muito contente hoje nessa tarde hoje com, com Juliana trazendo esses trabalhos e mediando esse esse encontro hoje de pesquisa e também né quero aproveitar para convidar vocês para amanhã termos o nosso encontro dos relatos de extensão né e um encerramento lindo com é, é, com um encontro cultural com Nádson né Nádson vai tocar e nossa é, Ana Rida vai ter um poema lindo para falar para gente recitar para a gente e ligado à semana de ciência e tecnologia. Eu passo a palavra para Sérgio né, e agradeço a todos. Você que está me escutando agora não fique preocupado, o Professor Fábio não está no além. Vocês escutaram a voz, não viram a imagem, mas daqui a pouco ela aparece para nós. Mas já valeu é, a presença e essa voz e todo mundo conhece o Fabinho e isso é importante. E agora a nossa querida coordenadora, né? A nossa menina, uma das mais novas professoras do campus, nova em tempo, nova em idade. Mas que já conquistou o coração de todo mundo por sua competência, por sua simpatia. Minha querida vizinha também, a professora de a coordenadora de extensão, professora Juliana Paíns, agora falando para vocês. Boa noite, Sérgio. Primeiro, que palavras tão elogiosas, tão bonitas. Eu gostei do Nova de Idade também. Já fiquei que o quê? A gente já ficou feliz, então boa noite a todo mundo. É, gente, é um prazer imenso estar aqui mais uma vez, realizando mais um seminário de pesquisa e extensão, né? É, do nosso campus, do campus de Camaçari. É o segundo ano que a gente está fazendo esse esse evento em forma virtual, devido à questão da pandemia. Agradeço a todos, a gestão, os diretores, a Fabinho, é, a toda a comissão organizadora desse evento, aos nossos monitores, a todo mundo que está aí agora no YouTube nos acompanhando, aos nossos colegas, aos alunos, ao nosso palestrante João, que veio aqui a brilhantar a nossa noite, aos intérpretes de Libra, que toparam o desafio com a gente aqui por reconhecer a importância, a, a necessidade da gente tentar tornar esses, é, é, os eventos da gente sempre mais inclusivos. Hoje de tarde, como o Fabinho bem falou, já tivemos ótimas apresentações de pesquisa, assim, fiquei orgulhosíssima dos trabalhos dos nossos colegas, dos nossos alunos. Amanhã a gente continua com os relatos de extensão e vamos ter o um encerramento cultural. É, o, o que eu queria falar, assim, nessa abertura do evento, é: eu sempre penso assim, né, se o Instituto Federal ele não existe sem ensino. Tampouco faz sentido completo o Instituto Federal sem pesquisa e extensão, né? Por isso que é tão importante a gente atuar nesse tripé de pesquisa, ensino e extensão. A extensão é, é o braço do Instituto que dialoga mais diretamente com a comunidade externa, né? Então, através dos projetos, dos cursos, dos eventos de extensão. A comunidade se aproxima do instituto, vivencia o dia a dia do instituto, fazendo também o instituto vivenciar o dia a dia da sociedade, trazer essa proximidade tão necessária entre academia e comunidade. Durante a pandemia, ao contrário do que, do que muitos pensam, o IFBA não parou. A gente não parou em nenhum momento. Então, diversas atividades ocorreram de forma online, com o objetivo da gente continuar fazendo nosso papel para a sociedade, na comunidade. Esse evento é uma forma da gente apresentar para a sociedade o que, é que foi produzido no nosso campus em termos de pesquisa e extensão nesse último ano. Então, como instituto, é, o, o que a gente busca, o que a gente almeja sempre, é, aproximar, é nos aproximar da sociedade e transformar as vidas através da educação, da ciência e da tecnologia. E aí eu queria trazer uma frase de Paulo Freire para encerrar minha fala de abertura, que Paulo Freire estaria completando 100 anos esse ano. É, que eu acho que representa muito é, é, a importância dos institutos e das universidades públicas, federais no país, se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela tampouco a sociedade muda. Então, com o objetivo da gente se aproximar da sociedade, mostrar o que, é que foi produzido pelos nossos colegas, pelos nossos alunos e trazer a comunidade para mais perto da gente. É que eu agradeço a todo mundo a participação no evento e desejo um ótimo evento. Conto com vocês hoje, conto com vocês amanhã também. Muito obrigada. Obrigado Juliana. Eu estou no meu minuto em que eu me sinto uma das pessoas mais importantes do mundo no meio de tanta gente importante, né? Quem sou eu aqui? Mas eu estou aqui, estou apresentando esse evento para vocês. E agora nós vamos passar para talvez a nossa principal parte, né? Talvez não, com certeza a nossa principal parte, que é uma palestra em que a gente vai trazer para vocês o seguinte tema: Tecnologia Assistiva, o que é e sua aplicação com o professor Dr. João Soares de Oliveira Neto. E olha só, o rapaz tem um currículo que é impossível se falar de um fôlego só. Então eu vou tentar aqui falar um pouco do que o nosso professor já produziu e que, com certeza, isso não deve descrever a sua importância dentro da educação e das tecnologias também. Ele adotou é em engenharia elétrica pela Universidade de São Paulo e em computação pela Universidade paris é né? um duplo diploma. Eu acho que eu falei errado, ou melhor, mas qualquer coisa ele consegue. Curso mestrado em ciências da computação pela Universidade Federal de Santa Catarina, também tem especialização em TV digital pela Universidade Mackenzie de São Paulo, graduação em ciência da computação pela Universidade Federal do Maranhão. Atualmente ele é professor adjunto, 3, da Universidade Federal do Recôncavo Baiano, UFRB, nossa com a irmã vizinha aqui, onde é coordenador do grupo de pesquisa AUX, AUX. Daqui a pouco ele fala para gente, que é de acessibilidade, tecnologias urbanas e experiência do usuário. Tem experiência na área de ciência da computação, com ênfase em interação humano-computador e acessibilidade, engenharia de software, computação híbrida. <coughs> o Ibico é desenvolvimento de tecnologia assistiva digital para os espaços urbanos, combinando assuntos como cidades inteligentes, internet das coisas, cloud computing e computação vestível, isso mesmo. Orienta e coordena e participa de projetos que utilizam as tecnologias da comunicação e da informação nas áreas de saúde, educação e inclusão. Como eu falei Quase perdi meu currículo. A grande pergunta é: ele fez tanta coisa? Teve tempo de casar? Teve tempo de ter filho? De viver a vida? Teve sim, porque quem estuda também é feliz e quem produz também é feliz. Não é só assim, não, viu, gente? A gente também tem vida. E aí, o professor vem trazer para a gente, e eu quero dar desde já as boas-vindas ao professor João Neto. Seja bem-vindo ao nosso campus Camassari local de gente feliz, estudiosa e, acima de tudo, com um coração grande e bom. Então, seja bem-vindo à nossa família e, desde já, eu te agradeço por sua presença. Professor Sérgio, muito obrigado pela apresentação. Eu passo inicialmente a minha audiodescrição. Eu sou um homem pardo, cabelos e olhos castanhos, visto uma camisa azul e estou em minha casa, no meu escritório, tem um fundo vermelho com a placa de aço ao fundo, ao centro. Desculpem. Olha, eu quero desejar boa noite a todos e a todas, agradecer por essa calorosa recepção ah, dessa mesa, a pessoa do professor João Marcelo, a professor Fábio, a professor Sérgio também, a professora Juliana, a, enfim, é, dizer que... É, eu estou muito feliz, muito contente em participar do nono seminário de pesquisa e extensão uh, do IFB de Camaçari. Uh, já assisti a alguns, a, algumas apresentações no período da tarde e fiquei muito contente com a qualidade dos trabalhos apresentados, é impressionante a maturidade dos alunos e dos trabalhos apresentados no evento. Uh, parabenizar a comissão organizadora. Eu faço parte da comissão organizadora do evento virtual da UFRB, a minha universidade. E eu sei o trabalho que é, e ao mesmo tempo, a gratificação que dá em proporcionarmos e trabalharmos é, para que um evento como esse aconteça. Então, parabéns, professora Juliana, e aí estendo a, a comissão. Parabenizar também é, e agradecer é, aos intérpretes e às intérpretes é, de Libras. Ah, e, bom. Um, eu gostaria então de fazer para vocês esse assunto, que é um assunto que uh, ele tem tudo a ver com o tema desse ano é, do, do, do seminário. é um, um, um tema que é transversal. a gente pode olhar a, a questão da tecnologia assistiva e acessibilidade diante de vários uh, aspectos de várias áreas, eu não quero, de maneira alguma, eu não tenho a ambição de exaurir, de esgotar esse assunto, porque é um assunto muito amplo. Todavia, eu vejo que é um ponto de partida para que desenvolvam interesses, despertem interesses em vocês, da audiência, e que também a gente consiga aqui estabelecer colaborações e parcerias a respeito desse tema, que consigamos trabalhar juntos. Passando então para a minha apresentação, uh, com esse tema que é, que é bastante instigante, onde eu trago para vocês os conceitos relacionados à tecnologia assistiva e aplicação uh, desse conceito, e o roteiro que eu, que, eu, que eu apresento agora. Então, é uma apresentação, a minha apresentação, falando sobre o meu roteiro, mostrando para vocês que o professor Sérgio acertou sim em muitos dos termos. Professor, eu sou casado. E é interessante, quando a gente é casado com uma pessoa que também é pesquisadora, as coisas como mais fáceis. Ah, após essa apresentação, eu passo para uma introdução, uma introdução geral do tema, falar sobre acessibilidade, o que eu aprendi, e isso é interessante. Eu quero, eu quero mostrar para vocês que, também como um profissional da área de exatas, atuando na engenharia, que esse tema de acessibilidade, de tecnologias assistivas, não é algo o é, que, que vem desde a minha formação, que foi algo que eu adquiri com o tempo, com algumas pesquisas que surgiram. Trago o, o tema principal dessa palestra, que é a tecnologia assistiva, o que eu tenho feito na área, algumas perspectivas futuras, é o que vem por aí, e algumas considerações finais eu trago aí na categoria, não é o que levar. Então vamos lá para nossa apresentação. Uh, conforme o professor Sérgio já adiantou, então, é isso que eu vou passar é, bem rápido. Eu sou docente desde 2010 na UFRB. Eu atuo no bacharelado de Ciências Exatas e Tecnológicas, no, no curso é, de graduação em Engenharia de Computação, também no mestrado de Gestão de Políticas Públicas, na linha de pesquisa Ciência, Tecnologia e Inovação. E sou coordenador do grupo AUX, que é um grupo que atuamos tanto na pesquisa quanto na extensão relacionando aí temas como acessibilidade, tecnologias urbanas, usabilidade e experiência do usuário. Então, eu tenho essa, essa introdução da minha atuação hoje, e eu quero dizer para vocês que o, o Ife Bacamassari já é um colega, digamos assim, há algum tempo. Uh, eu conheci, tive a oportunidade de conhecer uh, a professora Gesiane num concurso que nós participamos é nos banca então desde aquele momento eu já percebi como que os profissionais que trabalham no ifba e automaticamente os alunos e, e, e servidores que trabalham ali já, já já tinham algo diferente já tinham algo no sentido de uma alegria e isso muito representado pela professora Gesiane e isso vem se confirmando então com contato com a professora Juliana, o contato que eu tive também com essa mesa, então a gente percebe que é um ambiente muito, muito é, agradável, muito descontraído, e isso é muito bom. Ah, bom, é, esse slide ele vai ser alterado muito em breve, porque eu estou em, ah, em transferência para a UFBA de Camaçari. Então, estaremos mais próximos. E eu espero que essa apresentação. Ela sirva de motivação para que vocês já comecem a perceber aí possibilidades de cooperação e colaboração nossa. Bom, estou aqui, né, é, aparece uma foto aqui recebendo o diploma. Lá na França, eles têm esse costume de fazer a cerimônia no doutorado, né, de, a cerimônia de entrega de diploma. que no Brasil, nós não temos essa, pelo menos a maior parte das instituições não temos esse costume. E realmente, eu tenho então um duplo diploma. Uh, na USP, Engenharia Elétrica, na Université Paris-Saclay, em Informática, né, ou Computação, uh, e foi exatamente nesse momento aqui que eu mergulhei no tema de acessibilidade e tecnologia assistiva. Pois bem, a minha graduação é em Computação, na Federal do Maranhão, eu sou maranhense, e o meu mestrado é em Computação também, na Federal de Santa Catarina. Aproveito para Incentivá-los e incentivá-las a aproveitar a oportunidade de intercâmbio, de saírem das suas cidades, das suas casas, e irem explorar outros universos, que a gente tem muito a ganhar. Conhecendo outras realidades, a gente acaba fortalecendo muito a diversidade de aplicações que nós podemos ter, tanto na nossa pesquisa, enfim. Uh, passando agora, então, para uma, uma introdução direta no tema, uh, e são alguns conceitos muito importantes para que a gente uh, desenvolva alguns aspectos que surgirão mais em alguns slides futuros. Uh, Falando-se em acessibilidade e tecnologia assistiva, esses temas eles são relacionados à questão de, da deficiência. E hoje nós temos quatro tipos principais de deficiência. A visual, a auditiva, a motora, a mental e intelectual, sendo que cada um desses grupos tem uma, uma, uma gama, tem um espectro muito grande. Por exemplo, se tomarmos a deficiência visual, essa deficiência nós, nós podemos ter uma escala ou níveis diferentes. Temos pessoas com um nível ah, bem leve em relação à acuidade visual, ah, pessoas com a acuidade visual mais comprometida, numa escala que até chega à a, a seguida total. E, e a experiência dessa pessoa com deficiência visual até mesmo se é interessante definirmos se essa pessoa ela já nasceu com a, a deficiência visual ou se ela adquiriu em algum momento é, da sua vida é, isso, é, isso é muito importante também para definirmos quais são a, quais são as ferramentas e quais são os instrumentos que essa pessoa pode utilizar uma pessoa por exemplo que perdeu a visão em determinado em, Determinada uh, fase da vida, uh, digamos que seja na faixa dos 30 anos, essa pessoa já tem uma experiência uh, pregressa na, na, na questão visual e ela pode aproveitar muito dessa experiência uh, para o aprendizado de novas ferramentas, as ferramentas que ela vai precisar utilizar nessa nova, uh, enfim, na, no novo estilo de vida. Uh, isso vale tanto para o auditivo, motor, motora e pro, a mental intelectual também. No caso da mental intelectual, nós temos, incluindo aí, nós temos o espectro autista, e temos outras, uh, outras uh, situações, como, por exemplo, dislexia, em que a, o indivíduo tem alguma dificuldade relativa à leitura ou escrita. Percebam, então, que até mesmo no universo da deficiência, nós temos uh, uma variedade muito grande, uma escala muito grande. Nós não temos, nós não, não podemos generalizar a, a questão da, da deficiência. e É interessante percebermos como que essa deficiência ela foi ah, tratada, ou enxergada, ou percebida ao longo dos séculos. Inicialmente, nós temos né, Foucault, nos, em, em um dos seus grandes livros, ele, ele retrata que a, a questão das pessoas com deficiência, é, isso muito muito antes né, da idade média essas pessoas as cidades tinham alguns barcos em que nesses barcos eles os governantes colocavam pessoas com deficiência prisioneiros enfim tudo que a sociedade não queria colocavam nesses barcos e esses barcos ficavam vagando pelos rios em alguns pontos os cidadãos da cidade levavam até esse barco mantimento enfim é, é, alguns instrumentos para subsistência, mas essas pessoas viviam isoladas, separadas. Até chegamos um momento ali em torno do, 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 do século zero, né? Do, aliás, do, do início da nossa era, em que no, nós temos uh, o assistencialismo. Isso é, e eu, eu trouxe essa questão aí do, do, do início da nossa era, porque até mesmo na Bíblia a gente observa que Jesus uh, curou um cego e aquele cego ele estava uh, pedindo esmolas ou seja vemos que agora essas pessoas elas estão na sociedade mas estão relegadas a um nível um nível de assistencialismo de precisar de ajuda necessidade necessidade da, da, da ajuda uh, dos outros cidadãos ou, ou, ou dos governantes pois bem esse modelo permaneceu até o início do século passado quando uh, criou-se o uh, um modelo médico em que percebia-se a, a deficiência como sendo algo a ser curado. As pessoas com deficiência, então, passaram a, a, a serem levadas aos hospitais, onde viam que ah, a existência de uma doença e que essa doença deveria ser tratada pela medicina. Bom, ah, meados do século passado, começou-se a desenvolver uma ideia de que, na verdade, a deficiência ela faz parte da diversidade humana assim como temos pessoas com cabelos brancos, pretos, altos, baixos, temos pessoas com deficiência e sem deficiência. A deficiência, então, a partir do modelo social, ela começa a ser enxergada como não na pessoa, mas ela começa a ser enxergada no ambiente, na sociedade, e é lá que temos essa deficiência e não mais na pessoa. Portanto, segundo o modelo social, se uma pessoa não consegue o acesso livre a um prédio, o que tem que ser feito é um ajuste no prédio. Se a pessoa a, com deficiência ela não consegue ela não tem habilidade para ler um livro, tem-se que conseguir mecanismos para que esse livro seja ajustado e que o conteúdo desse livro é, seja transmitido a essa pessoa com deficiência. Então percebam que o modelo social, que é o modelo que nós entendemos agora, ah, é um modelo que percebe a necessidade de ajustes no redor e ajustes na sociedade. Inclusive nós temos como uma consequência bem atual ah, desse modelo social, as cotas, cotas de empregos, cotas eh, em, em, em escolas e universidades, exatamente ah, para que haja um ajuste, nessa condição da pessoa com deficiência de não acessar, além de não acessar prédios, mas não acessar também o serviço público de ensino, o serviço de trabalho e o serviço público de saúde. Bom, essas questões é, já entram na esfera que a gente está entendendo hoje como sendo o modelo pós-social. E vamos aos números. É interessante que a gente perceba, então, já que estamos falando de pessoas com deficiência, que a gente, então, tente entender uma parcela, o quanto da, da população mundial no Brasil é representada por a, essas pessoas. Para vocês terem ideia, no mundo, segundo a ONU, existe uma parcela de 15% da população que diz ter algum tipo de deficiência. Já no Brasil, esse número, segundo o censo de 2020, esse número já, já deve estar mais atualizado, né? É de 24% da população. Observem também que, segundo a Pesquisa Nacional de Saúde de 2019, 67,6% da população de pessoas com deficiência não tem instrução. Essa é a instrução formal. Se nós olharmos essa proporção na população sem deficiência essa proporção cai para 30,9%. Observem que, se nós ah, compararmos população sem deficiência e população com deficiência, a população com deficiência tem praticamente o dobro eh, de pessoas, né, na sua proporção, de pessoas que não têm um nível de instrução. Vejam a necessidade de compensarmos essa desigualdade com medidas como cotas. E percebendo também agora vendo no Brasil e colocando uma lupa é, na, nesses números, vendo a representatividade é, no, no tipo de deficiência no Brasil, nós temos aí, vocês observem que a deficiência visual ela está muito à frente, ela está disparada, seguindo pela motora, a auditiva e a mental intelectual. Todavia, vocês, vocês percebam, percebam que esse grupo geralmente esse grupo é um grupo que tem que lutar muito para vir à tona, para vir para, para vir à luz, porque na maioria das vezes a gente percebe que existe um, um, um esforço para deixar esse grupo sempre solar isolado, deixar esse, esse, esse grupo anonimizado. Todavia nós temos celebridades, pessoas muito conhecidas, no Brasil e no mundo que tem deficiência. Então, eu trouxe aqui algumas pessoas, como por exemplo o físico teórico Stephen Hawking, que ele, bom, ele é, foi um professor, pesquisador e professor universitário, ele ah, desenvolveu uma série de teorias e, e a mente dele é realmente brilhante e demonstra é, que uma pessoa com deficiência, essa pessoa pode sim ah, desempenhar atividades como pesquisador como estudioso, enfim, e ter resultados que impactam positivamente na sociedade e na ciência como um todo. Temos o Will Smith, que é uh, um ator americano que tem dislexia, lembrando, né, dislexia, é aquela alguma dificuldade na escrita ou na leitura. Temos o uh, Steve Wonder, cantor americano também bastante conhecido. Temos a Judy Foster, que é uma atriz americana, ganhadora Uh, do Oscar, a Dia de ela usa aparelho auditivo, ela tem uma deficiência auditiva e ela não esconde isso, pelo contrário, ela, ela é uma militante na questão da questão da deficiência. No Brasil também nós temos a Senadora Mara Gabrilli, que é, ela é cadeirante. Observe então que as pessoas com deficiência elas atingem é, tanto nas artes, mas atingem também no campo da política, e da ciência, como nós apresentamos, mas uma pessoa com deficiência que dá voz às necessidades e aos direitos da pessoa com deficiência. Um slogan da, da, utilizado pela comunidade, pela área uh, de tecnologia assistiva, é que nada para nós sem nós. A comunidade de pessoas com deficiência, elas exigem o direito de uh, participarem de todo o processo decisivo que vão impactar na vida deles. E é importante, é muito interessante ver a assinadora Mara Gabriel nesse local, nesse lugar, defendendo os direitos das pessoas com deficiência. Temos o Bono Vox também, e é interessante perceber que muitos cantores acabam adquirindo a deficiência auditiva em decorrência da exposição contínua ao som e e às vezes são em, em em volume elevado temos Steve Jobs que também uh, tem essa questão da dislexia essa é uma professora uh, da UFRB a professora Luciene Gomes que é uma amiga querida ela é pesquisadora e observem que a professora uh, Luciene Gomes cadeirante e defendeu seu doutorado fez todo um percurso como a pesquisadora, né, com graduação, mestrado e, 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 e doutorado. Hoje a professora Luciene, ela trabalha no curso de tecnologia assistiva da UFRB em Feira de Santana e é uma grande amiga, parceira colaboradora né, em projetos de pesquisa e de extensão é, em, em tecnologia assistiva. A, a, nós temos também uh, além não é, de, de termos esses uh, esses outros atores uma outra figura muito conhecida uh, que também tem uma questão de dislexia que não uh, que não uh, que tem alguma dificuldade com leitura e escrita e no campo das artes temos Frida Kahlo Frida Kahlo que teve um acidente na idade de 18 anos indo para a faculdade um acidente uh, de ônibus e, e a partir de então ela começou a sentir dores muito fortes em todo o corpo e, e dores que ela precisou passar por uma série de cirurgias e ficou acamada. Então perceba que nós temos uma série de, uh, de figuras, né? é? Inclusive Beethoven, grande compositor, compositor uh, da, da da quinta sinfonia de Beethoven de por elise. Percebam que uh, nós temos aí vários atores como Tom Cruise temos Frida Kahlo aí nas artes temos é, Beethoven e Bono Volks na, na música então essas essas ah, essas pessoas elas estão entre nós e essas pessoas têm um talento muito grande também conseguindo fazer ah, produtos e resultados que ah, estão disponíveis e que são um sucesso eh, em, em uma escala muito grande em suas, em suas áreas pois bem trazendo então depois essa breve introdução trazendo a uma definição para acessibilidade então acessibilidade refere-se à possibilidade e condição de alcance para utilização com segurança e autonomia de espaços mobiliários equipamentos urbanos edificações transportes informação e comunicação inclusive seus sistemas e tecnologias bem como de outros serviços e instalações abertos ao público de uso público ou privado, de uso coletivo, tanto na zona urbana como na, na rural, por pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida. Ah, vejam que aqui nós temos essas palavras, que são palavras muito importantes, principalmente é, é, no meu caso, que trabalho com a questão tecnológica, mas que são muito importantes para a compreensão do universo de acessibilidade e tecnologia assistiva, que é o fornecimento de segurança autonomia e independência para essas pessoas. A acessibilidade, além dessas questões muito pontuais de intervenções no ambiente, ela diz respeito muito à questão de políticas públicas. Tem uma questão de política muito forte, porque infelizmente a acessibilidade, ela não surge naturalmente nas pessoas. Precisamos que o governo interfira às vezes, Através de leis e resoluções, definindo, por exemplo, a questão das cotas, definindo a implantação, a necessidade de implantação de piso tátil nas calçadas, na, na, nas ruas, é, das, nas cidades, definindo que os elevadores é, é, obedeçam a algum, um determinado padrão, que tenham placas em braille, para que pessoas cegas consigam. Ah, é, encontrar e entender aquelas informações que estão muitas vezes somente é, no formato pictórico visual. Nós, com a acessibilidade nós temos então esses dois universos. Nós temos tanto a questão política, como temos também a questão aí de ferramentas e tecnologias que vão efetivamente propiciar essa acessibilidade. A acessibilidade então, inclusive no Brasil, nós temos leis específicas, nós temos a ah, nós temos leis que elas são específicas para tanto é, o acesso a prédios a questão da engenharia civil a, a espaços como parques mas nós temos também leis específicas para a questão digital nós temos leis no Brasil que obrigam por exemplo sites públicos que eles estejam acessíveis que uma pessoa cega por exemplo consiga com o seu leitor de telas ter acesso a todas as informações que estão ali temos uma série de uh, recomendações para que, por exemplo, as informações não estejam em flash, porque o flash dificulta a leitura é, ou, ou, ou a compreensão dos leitores de tela. Uh, e, enfim, uma série de outras recomendações para que esses sites eles estejam de uma maneira muito fácil acessível. Pois bem, uma questão de acessibilidade também é que, na figura da esquerda nós encontramos a igualdade, onde são distribuídos para todos os indivíduos o mesmo nível de recurso, ou o mesmo é, banco ou caixote. Nós observamos que é, isso, isso, de certa maneira, essa igualdade é a igualdade do recurso, mas continua com, a, com uma, uma certa desigualdade, porque a pessoa com deficiência não tem esse acesso facilitado. Equidade é quando nós damos condições para que a igualdade aconteça. Condições para que essas pessoas, personalizando conforme a sua necessidade, consigam ter acesso ao recurso que, no caso, é assistir uma partilha de futebol. Pois bem, no, eu comentei com vocês que no doutorado foi quando eu comecei a entrar no universo de acessibilidade. A minha pesquisa de doutorado ela começou com cidades inteligentes. E automaticamente eu percebi que, até por conta do ineditismo que a pesquisa de doutorado precisa ter, eu comecei a procurar quais grupos não se beneficiavam desses conceitos de cidades inteligentes. E foi aí que eu cheguei ao grupo de pessoas com deficiência. Me aproximei desse, dessa comunidade, a partir de vários instrumentos de coleta de dados, fiz entrevistas, fiz grupos focais para entender melhor quais eram as necessidades e quais eram ah, os obstáculos que essas pessoas tinham ao acessar a cidade. E eu aprendi uma série de, de, de coisas que eu gostaria muito de compartilhar com vocês. Então, a primeira, o primeiro detalhe que eu aprendi é o seguinte: que existe um termo correto. O termo correto é pessoa com deficiência. Ou vamos encontrar também algumas situações PCD, deficiente. Não é um termo bem, bem, é, bem visto, porque deficiente coloca a, a ênfase na deficiência em si. É como se nós estivéssemos colocando uma etiqueta que aquela pessoa se resume à sua própria deficiência. Enquanto que pessoa com deficiência, aí sim, nós puxamos o foco, a ênfase, para a pessoa em si. E a deficiência passa a ser somente um detalhe, ou um adjetivo, ou um atributo dessa pessoa. Uh, temos uma série de outros termos, como uh, pessoas com necessidades especiais, mas hoje o termo melhor, uh, mais aceito, e o termo em uh, uh, um que algumas associações, inclusive a Associação uh, de, de Computação uh, Americana, recomenda que seja utilizado esse termo, por exemplo, só para vocês observarem que isso já é algo já amplamente uh, difundido uma outra questão que eu aprendi é que pessoas com deficiência não esperam é, somente o assistencialismo essas pessoas elas querem realmente serem atuantes elas querem ser independência querem ser independentes isso foi muito interessante porque é, eu observei eu vi algumas pessoas com deficiência utilizando pessoas cegas utilizando o WhatsApp e, e você vê que existe uma curiosidade muito grande em procurar instrumentos que esses instrumentos os ajudem no seu cotidiano uma outra questão também bem interessante é que de alguma maneira todos nós teremos as nossas habilidades comprometidas em algum momento a mulher grávida, ela durante um certo tempo, ela tem o seu peso alterado ela tem algumas vezes ela tem alguma dificuldade de locomoção alguma dificuldade para subir escadas e aí vai precisar de um elevador por exemplo, uh, pessoas idosas têm a questão da mobilidade também, a audição, a visão também algumas vezes comprometidas. Percebam que nós temos uh, nós temos uh, essas questões que uh, isso faz com que nos tornemos sensíveis a essa causa. Isso faz com que percebamos uh, o que que essas pessoas com deficiência sentem às vezes a dificuldade de ter acesso aos locais, a dificuldade de de plenamente utilizar todos os recursos que tem ali ao redor. E interessante também percebemos que às vezes até mesmo por uma questão uma questão muito né, corriqueira, como ali no, no, no futebol caiu, né, torceu o pé, ou então quebrou a perna. Eu uma vez descendo a escada torci e fraturei o pé. E precisei passar uns três meses com o pé enfaixado. Observem só que eu vivenciei essa dificuldade. A dificuldade de você, em algumas situações, até precisar de uma cadeira de rodas. É interessante perceber também, e isso é muito importante para nós projetistas de soluções, nós engenheiros. É interessante saber que quando se perde uma habilidade o nosso cérebro é uma máquina tão ah, impressionante que ela compensa com outras habilidades. Daí o fato de que uma pessoa cega ela tem uma audição muito mais desenvolvida, ela tem o toque mais desenvolvido. Da mesma maneira que uma pessoa surda ela tem outras habilidades compensadas. Ah, o toque também da pessoa surda é muito mais ah, elaborado. A gente percebe que até mesmo uma sensação corpórea do toque em pessoas surdas também é muito mais muito mais avançado percebo então que nós temos aí eu costumo dizer que nós temos super heróis porque pessoas que têm um grau embora tenham uma visão diminuída mas tem um grau superior de audição tem um superpoder. a ideia é que nós nos concentremos nas habilidades quando formos desenvolver alguma solução tecnológica que a gente perceba então Quais são as habilidades que, e potencializar as, as habilidades que, que os usuários precisarão para utilizar ah, aquela ferramenta. Pois bem, ah, e é interessante perceber também que a pessoa com deficiência tem um dia, é o dia 3 de dezembro, que já está logo aí, e é um dia em que todas essas discussões vêm à tona, onde ah, o tema de acessibilidade e as necessidades dessas pessoas são bastante discutidos e difundidos. E aí chegamos em tecnologia assistiva. Bom, a tecnologia assistiva então é uma ferramenta que possibilita a acessibilidade. O acesso permite que essas pessoas tenham independência, ou seja, a melhoram ou potencializam as funcionalidades da pessoa com deficiência. E é interessante saber que olha, óculos, lentes, são tecnologias assistivas, se bem que existe toda uma discussão em que, ah, olha, óculos eles se, se tornam realmente tecnologia assistiva a partir do momento em que ele está sendo utilizado para compensar ah, uma perda considerável da visão, mas não deixa de ser. Nós temos lupas também e é importante perceber que em alguns casos nós temos tecnologias que começaram como tecnologias físicas, no caso a lupa. E, com o passar do tempo foram desenvolvidos recursos digitais que simulam ah, as tecnologias físicas ah, nós temos hoje a lupa digital algumas pessoas têm em, que, que têm dificuldade de, de visualizar uma tela ah, então tem algumas ferramentas que são conhecidas como lupa digital que essa lupa à medida que você desloca sobre a tela amplia dá um zoom Considerado sobre aquela região e a pessoa consegue é, visualizar. Temos leitores de tela, uh, são esses recursos em que a pessoa, uh, a pessoa cega consegue uh, ouvir o, o, o texto que aparece naquela tela. Então, a maioria, a maioria dos sites deveria ter esse recurso, só que isso é algo ainda que não é amplamente divulgado. Uh, onde nós desenvolvedores, para cada elemento colocamos uma explicação e aí quando a pessoa a medida que a pessoa vai navegando nessa página com a tecla Tab que ela vai mudando de componente por componente na tela ela consegue ouvir é, ouvir o que o, a, o desenvolvedor do HTML colocou ali então tem um leitor de texto para essa pessoa e ela consegue acessar e utilizar, e mandar e-mail, e ler notícias, e assistir a vídeos no YouTube e tudo mais. Temos também os teclados virtuais, que são teclados que não necessariamente, né? Nós temos, uh, encontramos pessoas que têm dificuldade para, uh, devido a tremores na mão, por exemplo, a, a digitar as teclas. Pessoas que perderam esse movimento fino. Então, os, os teclados virtuais, eles conseguem a pessoa não necessariamente precisa é, forçar ou pressionar basta a pessoa é, apontar que a pessoa consegue temos também lupa a lupa digital que comentei e temos os sintetizadores de voz uma pessoa que não fala por exemplo mas ela pode digitar e automaticamente esse dispositivo lê em voz em voz alta o que a pessoa é, quer comunicar é, com as outras pessoas. Bem, e é interessante perceber, então, de novo, essa questão da igualdade, né? que nós precisamos uh, propiciar ajustes. E aí nós temos, na figura superior, um porco-espinho, que observa né, dois outros animais, temos o panda e um outro animal, que até hoje eu não consegui descobrir o que, que é, talvez um tamanduá, mas os outros animais estão usando uh, chapéu de bexiga e o porco-espinho deseja esse mesmo, esse mesmo acessório. Só que se ele utilizar da mesma maneira como os outros animais estão utilizando, a bexiga vai, vai explodir. A ideia, então, quando nós pensamos em é, criar um recurso personalizado por porco-espinho, é fazermos com que o porco-espinho também tenha esse acessório, utilize esse acessório, mas um acessório adaptado conforme as necessidades específicas dele. E eu apresento aqui uma série de tecnologias assistivas. Percebam então aqui já tem já um, um, um marco muito interessante de que, olha, quando nós falamos com pessoas que têm movimentos reduzidos, vejam que a escala de movimentos dessa perda do movimento ela é muito grande. Não tem como é muito difícil nós encontrarmos um dispositivo que vai atender a todas as pessoas com deficiência com perda de movimento. Há necessidade de personalização, e esse já é um grande campo de pesquisa: entendermos ah, quais são as necessidades de cada pessoa com deficiência. É lógico que em alguns momentos encontraremos alguns dispositivos que atenderão uma faixa maior de pessoas com deficiência, mas sempre vai haver necessidade de adaptação e personalização. Temos aqui alguns tipos de mouse, vocês observam que alguns mouses por exemplo, para pessoas que não conseguem movimentar, que nós temos no canto superior direito, esse joystick, então a pessoa consegue puxar, não, é? não, não consegue segurar, mas a pessoa consegue dar alguns soquinhos, a movimentar é, de, de certa forma. Temos ao centro um usuário utilizando alguns desses tipos de mouse, ah, no canto inferior direito, nós temos um mouse em que a pessoa pode simplesmente dar alguns tapas nesse dispositivo, eh, nessa parte amarela, que isso automaticamente vai ser traduzido como movimentos do mouse. Temos também pessoas ah, é, tetraplégicas, por exemplo, que têm movimentos reduzidos, né, ou em alguns casos, na, na quadraplégica, pessoas que não têm movimentos do Uh, do pescoço para baixo, e nesse caso nós temos algumas tecnologias, temos tecnologia assistiva que compensa. Então, a pessoa pode, por exemplo, usar um mouse que é controlado pela boca. Tem um dispositivo que vai na boca, e é, conforme os movimentos dos lábios ou da língua, a pessoa consegue movimentar o mouse na tela e assistir televisão, como nós estamos vendo no canto inferior direito. Uma outra tecnologia muito interessante se chama eye tracking, que é a possibilidade de pessoas que só têm movimento dos olhos. Tem um filme muito interessante, uh, que é O Escafandro e a Borboleta, que fala de uma pessoa, um francês, que perdeu todos os movimentos e ficou somente com o movimento dos olhos. E foi desenvolvido uma ferramenta muito parecida com essa, e essa ferramenta então, ela tem uma, uma câmera que essa câmera acompanha o, a direção do movimento dos olhos e quando a pessoa para os olhos em determinada letra por três segundos o dispositivo entende que a pessoa escolheu aquela letra e, e essa letra passa então para a área de texto ah, se a pessoa é, é, piscar automaticamente é um espaço enfim tem uma série de códigos que esses códigos são perceptíveis pela câmera e traduzida com ações pelo dispositivo. Esse é um mouse, por exemplo, para quem não tem movimentos na mão ou, ou por algum motivo, perdeu ah, as mãos. Então, é um mouse que pode ser controlado pelos pés. Notem que, ah, novamente, né, são casos muito específicos e esses casos pedem uma questão de, ah, de pesquisa né, para o desenvolvimento de soluções. Teclados também é uma área. É então, uma área que já, já tem já uma série de uh, recursos desenvolvidos. Alguns teclados, vocês observam, né, que esse teclado do canto superior esquerdo é um teclado adaptado né, com, até com inclinação. O da direita, nós temos aí uh, um teclado uh, com cores diferenciadas. Tem, sabemos também que tem pessoas uh, com daltonismo e que uh, não, não fazem distinção entre cores azul, é, e, e vermelha vejam esse teclado que está no meio onde a pessoa tem tremores ah, e aí é muito complicado para a pessoa digitar uma tecla por vez e aí tem esse dispositivo essa tecnologia assistiva em que a pessoa ah, com esse bastão tem um, um, um painel furado por cima do teclado e esse bastão ele faz com que ah, os movimentos sejam melhores controlados temos também a esquerda no canto inferior um teclado em braille para pessoas não-videntes. Ah, no caso do toque, temos aqui, vejam que temos essa impressora. Que uma das grandes, uh, um, dos, um dos grandes obstáculos para braille é que quando você imprime uma folha em braille, além de ser uh, de, de ser uh, dispendioso, uh, aquela folha está impressa e não tem como você uh, reutilizar. Essa impressora em braille, ela não imprime, mas ela, com esses pequenos pontos, é como se fosse uma uma, uma superfície em que a pessoa consegue uh, sentir esses pontos, e o texto vai correndo. E aí a, a pessoa, enfim, lê, e, enfim, você não, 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 não tem uma um uso definitivo fixo, você pode colocar vários textos para que esses textos apareçam em braille nessa impressora temos aqui também uh, de gestos, ou seja, uh, na direita, na esquerda nós temos uma pessoa com uh, um sensor e uh, o gesto que a pessoa faz, o sensor capta e passa para uh, um avatar e esse avatar uh, reproduz os movimentos realizados pela pessoa. Temos também hoje que já está num passo bem avançado essas a inter que de interfaces é, baseadas no cérebro que são uma série de eletrodos que são instalados na, no, no cérebro do indivíduo que consegue identificar alguns padrões e com esses padrões elétricos é, do cérebro é, esses padrões é, são traduzidos em pensamentos que é bem interessante também para pessoas que têm a, a movimentos reduzidos né? percebam que a, a tecnologia assistiva ela é, é ainda mais a, valorizada quando ela extrapola desse universo de somente das pessoas com deficiência e passam para um universo mais amplo o universo de toda e qualquer pessoa observem que a, hoje, embora a, esse tipo de capacete que aparece no slide, ele tenha sido desenvolvido para pessoas com deficiência, mas hoje todos gostaríamos de ter nossas mãos livres para fazermos outras coisas e ter, termos nossos pensamentos, pelo menos para interagir com os dispositivos, né? nem todos os pensamentos, mas temos esses pensamentos ah, compreendidos pelas máquinas. Temos também os intérpretes de Libras e aí as nossas virtuais. Uh, e, embora a gente saiba que os intérpretes de Libras uh, virtuais uh, são importantes, principalmente no caso de websites, que não tem como a gente garantir que esteja um intérprete, uma pessoa fazendo a, a, a interpretação de Libras naquele momento, mas uh, ainda tem muito para se avançar nessa área. Uh, uma das questões muito fortes da interpretação de Libras. É a expressão facial. Vocês podem observar que existe uma carga de informação muito grande em intérpretes de Libras com a expressão facial dessas pessoas, desses profissionais. Isso é uma área que os intérpretes virtuais ainda não conseguiram avançar. É uma linha de pesquisa também bastante grande. Ah, e e para deixar bem claro também que a gente não está falando de substituição. O ser humano, o intérprete de Libras, sempre será bem-vindo. Tem situações que não tem como fazer eh, essa tradução, mas a gente sabe que tem algumas situações em que o intérprete virtual pode eh, colaborar. Pois bem, ah, eu, eu, eu falei também para vocês que no meu doutorado eu comecei a estudar cidades inteligentes, e cidades inteligentes nada mais são do que tecnologias, soluções tecnológicas que buscam melhorar a qualidade de vida do cidadão no espaço urbano, facilitando o acesso aí à, à educação, à saúde, à própria gestão pública, ao lazer, ao comércio e por aí vai. Temos aí uma série de ferramentas, né, como uh, o Waze, o Google uh, o Google Maps, que sinaliza para a gente qual é o melhor caminho, qual é a melhor rota, como fazer para não pegar congestionamento e por aí vai na, minha, eu come, na minha, é, meus estudos de tese, eu comecei a perceber que tem algumas situações que pessoas com deficiência não têm acesso toda e qualquer informação visual por exemplo não são compreendidas não são não são percebidas pelas pessoas cegas pessoas cegas têm dinheiro e esse vendedor por exemplo dessa casa está perdendo um nicho muito grande de mercado que é essas pessoas que não estão enxergando esse anúncio. Ah, da mesma maneira, da mesma maneira, cadeirantes que estão com a visão muito baixa não vê e, e, e essa placa que está muito acima. Bom, então essa é a cidade. Embora a gente saiba que o direito de vir é um direito constitucional, é, é um direito essencial para para todos nós cidadãos, porém o direito de ir e vir, ele muitas das vezes ele é dificultado no ambiente urbano. Eu trago com minha tese de doutorado, eu trago a, a ideia de cidades inteligentes inclusivas, que é propiciarmos também os benefícios das cidades inteligentes para as pessoas com deficiência, fazer com que essas pessoas elas tenham acesso é, pleno ou ampliado a a questão dos negócios, a tecnologia que está no espaço urbano, ao lazer também, a educação à, e à saúde. Nesse meu, nessa minha concepção, a pessoa com deficiência ela consegue interagir com os objetos que estão no espaço urbano. Consegue interagir, por exemplo, com o um prédio. Consegue interagir com o um semáforo. Então, uma pessoa cega pode uh, no lugar de ter que aguardar chegar alguém próximo para saber qual é a, a, o sinal que está aberto, se é o, se é o, o verde, o amarelo ou vermelho, essa pessoa pode simplesmente interagir direto com o semáforo e descobrir que o, o, o sinal que está aparecendo é o sinal vermelho, ou então que o sinal acabou de abrir. O semáforo sonoro a gente sabe que é uma realidade que é muito distante. Então, por isso que a gente precisa fazer com que esses objetos interajam. É, diretamente de uma maneira digital com, a, com as pessoas com deficiência. Né? Nesse cenário criado, vejam só: nós temos uma cadeirante que ela consegue interagir com a parada de ônibus, ela consegue descobrir quais são os ônibus que é, passarão na, na parada é, em breve, e ela também poderá, inclusive, enviar uma mensagem para o motorista do ônibus que ela vai, que ela vai é, pegar. Para que o motorista é, ba baixe né, o, a, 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 o elevador para que ela consiga, com a sua cadeira, ter acesso ao, ao ônibus. Vejam, então, que é esse cenário em que a pessoa com deficiência consegue interagir com a, esses objetos que estão a, na, na cidade, disponíveis na cidade. Isso tudo a partir de a, objetos vestíveis, né, como relógios inteligentes ou celulares. E dotando esses objetos com, por exemplo, conexão Wi-Fi, como é o caso dessa dessa parada de ônibus aqui. Bom, a, até agora eu venho mostrando para vocês, é, eu trouxe é, um apanhado geral do que é acessibilidade, tecnologia assistiva, falei para vocês do que a, a, constituía a minha pesquisa de doutorado, e agora eu gostaria de dar continuidade falando sobre o que eu tenho feito na atualidade. Bom, então, com o meu grupo de pesquisa AUX, eu tenho coordenado, eu tenho conduzido alguns projetos, e projetos de pesquisa e de extensão. Eu tenho, eu busco associar, consolidar esses três pilares, né, da pesquisa, do ensino e da extensão. Então, com o aluno Adenilton Arcanjo, que também é bem interessante, né, o Adenilton, ele é egresso do IFBA Camaçari um aluno muito talentoso, é, enfim, e sempre, e sempre que é, é, sempre que pode ele faz uma referência ao IFBA Kamaçari. Nós desenvolvemos uma tecnologia chamada como piso tacho inteligente, uh, e no, TC, no seu TCC o Adenilton ele criou um dispositivo em que em que consiste de nós temos uh, uh, etiquetas que são colocadas no piso tátil e essas etiquetas elas têm ah, informações a respeito do ambiente então nesse caso aqui essas etiquetas elas informam que aqui à frente tem um elevador ah, temos um, um dispositivo vestível que está no sapato desse usuário à medida eh, em que esse sapato se aproxima da etiqueta ah, o, eh, o dispositivo lê as informações da etiqueta passa para o celular e automaticamente o celular transforma essa informação textual em áudio e a pessoa com deficiência pode ouvir é, essa informação do que, que está, de onde ele está. Essa é a etiqueta, uma etiqueta RFID e esse é o dispositivo. Vocês veem que aqui nós temos a a palmilha que está no sapato. Ah, nós temos uma placa Arduino, né, com uma série de sensores. Aqui é o, o um, Uh, o local onde armazenamos, a caixinha onde armazenamos aqui e colocamos do lado do sapato, uh, uh, que uh, converte essa informação uh, que recebeu do, da etiqueta e envia para uh, o celular do usuário. E aqui nós temos uh, o dispositivo instalado né, uh, diretamente no sapato. Uma outra, Um outro projeto: esse é um projeto de pesquisa e de extensão também que está sendo realizado. É, atualmente, é, é que uh, nós vimos algumas sequelas deixadas pela Covid, mas também algumas pessoas com deficiência é, têm a respiração comprometida. E essas pessoas, elas precisam passar por um trabalho de treino uh, da musculatura respiratória, e esse treino é feito por, pelo fisioterapeuta, ah, só que esse, esse dispositivo que tem disponível hoje é um dispositivo relativamente caro e precisa de um acompanhamento ah, constante e local do fisioterapeuta. A nossa ideia, e o que nós conseguimos desenvolver, é imprimir esse mesmo dispositivo em, em 3D, adicionar alguns sensores a esse dispositivo, e a gente deseja desculpe, a gente deseja estabeleceu uma conexão desse dispositivo está na casa do, do paciente com o fisioterapeuta que está no seu consultório então na medida que o, o fisioterapeuta passa um, um, um treino para o paciente ele recebe frequentemente o treino do paciente e verifica como está sendo esse desempenho e mesmo a distância remotamente ele consegue orientar é, seguem aqui alguns cortes desse dispositivo isso aqui ainda na fase de modelo de modelagem e aí passamos para o, o objeto ah, impresso já ah, em, na impressora 3D e aqui nós temos ah, o, a, os sensores, né, e a plaquinha que recebe a ah, que mede, né, essa a pressão ah, desse exercida, né, pelo usuário a partir desse ah, de, do bocal esse projeto está sendo conduzido pelo aluno Yuri Lima. Vocês observem aqui, né, que nós temos o bocal e esse, a partir do bocal, a gente consegue ah, captar não é, essa a pressão que foi ah, ah, que foi realizada é, nesse dispositivo. Inclusive nessa semana agora, na quinta-feira, nós já faremos alguns testes já da precisão desse dispositivo. Bom, outro trabalho também bastante interessante ainda nessa linha que nós temos feito é com o, Thiago, é com o aluno Thiago Almeida, que também é bolsista, e, e ele desenvolveu um aplicativo que auxilia profissionais autônomos. Então a gente pretende incluir pessoas com deficiência no mercado de trabalho, é, fazendo com que essas pessoas estejam é, sejam facilmente conectadas e acessíveis vocês observem que aqui à esquerda nós temos um mapa onde nós temos vários profissionais né, pode ser por exemplo pessoas para dar massagem ou pessoas para algum outro tipo de trabalho manual enfim eletricistas atualmente na primeira fase nós estamos fazendo para trabalhadores profissionais autônomos em geral mas estamos avançando para fazer com que essa aplicação seja acessível observem que é, o que é interessante é que esse esse aplicativo, ele coloca, então, clientes e profissionais autônomos eh, conectados e facilita também porque a gente observa que nós temos aí ah, as, as revisões que os clientes podem ah, atribuir aos profissionais e vice-versa. Bom, ah, uma outra questão que eu tenho feito bastante e é atuado aí como entusiasta da causa... Defensor da popularização da acessibilidade, eu vejo que nós temos que aproveitar toda e qualquer situação para incluirmos a acessibilidade, verificarmos as situações mais banais. Então, por exemplo, pegamos um elevador, será que toda e qualquer pessoa com deficiência consegue pegar esse mesmo elevador? Quando nós chamamos um Uber, será que uma pessoa cega consegue, independência, para chamar um Uber sozinha, que é algo que ela, que ela deseja? Ela deseja não depender de ninguém? uma pessoa com deficiência será que essa pessoa com deficiência vai conseguir chegar ao um estádio e assistir a um, a um, um show a, ou a um concerto da mesma maneira que nós assistimos será que pessoas com deficiência conseguirão utilizar o mesmo aplicativo de paquera que nós utilizamos a conseguir comprar ingressos a conseguir a praia eu vejo então que nós temos aí um campo enorme de possibilidades de colaboração, de cooperação e de avanço da pesquisa e da ciência, ao mesmo tempo que a gente garante cidadania, a gente di garante dignidade para essas pessoas. Pois bem, e o que vem por aí? Né? Se eu pudesse apontar algumas das tecnologias que estão surgindo que vão, de certa forma, revolucionar a, a tecnologia assistiva, essa questão da acessibilidade eu ah, indicaria alguns, indicaria três. O primeiro é, é, é a vinda dos carros autônomos. Percebo então que agora é, pessoas com deficiência, pessoas, por exemplo, pessoas cegas ou pessoas com é, dificuldade de movimento né, nas mãos, ah, elas poderiam utilizar esses carros autônomos tranquilamente. Pessoas idosas, enfim. É lógico que nós temos ainda um, um longo caminho para adquirirmos confiança e segurança nesses dispositivos, mas já, é, já temos já sinais de que isso fará parte do nosso futuro. Casas inteligentes, então, essas casas em que nós temos vários dispositivos e esses dispositivos todos conectados e pela palma da mão, com o celular, a gente consegue controlá-los, desligando luz, fechando portas e até mesmo remotamente. Né? Tem um outro projeto do aluno Clebison França, em que nós criamos um dispositivo que é a tomada inteligente. Em que a pessoa, se a pessoa esqueceu ah, de desligar algum eh, eletrodoméstico ou desligar algum dispositivo em casa, essa pessoa, mesmo à distância, mesmo longe da sua casa, consegue, eh, enfim, bloquear aquela tomada e minimizando, assim, os riscos. Temos aí, então, vários componentes dessa casa que passam a ser ah, controlados remotamente. Uma, uma outra tecnologia que eu vejo como ah, bastante promissora aí no campo da tecnologia assistiva são os robôs assistivos esses robôs aqui por exemplo nós temos um robô que ah, fala a língua de sinais é, então utiliza a língua de sinais e nós temos robôs aí né, na questão do cuidado robôs até para colocar roupas percebam que já, nós já temos já esses robôs com movimentos finos e, e robôs também uh, que, que começaram a não fazer parte cada vez mais, mais da nossa realidade são esses robôs de presença, em que uma pessoa que uh, tetraplégica ou quadraplégica, ou pessoa com um movimento reduzido que está na sua casa, mas que quer sim uh, estar presente no, no, no local de trabalho, então quer ir até a universidade. Então esse robô vai, tem a câmera e ao mesmo tempo tem a face da pessoa, e esse robô, com, a partir desse robô a pessoa. A distância consegue controlá-lo e ver o que tem naquele ambiente. Então é como se ela tivesse, é como se estivesse simulando ali a presença daquela pessoa. É uma outra tecnologia que eu vejo como bastante promissora. Pois bem, uh, eu não quero falar em conclusão. Eu quero até porque esse assunto para mim não se conclui. É um assunto que tem campo ainda para muita coisa interessante. E para vocês terem ideia é, por mais simples que a tecnologia que nós propomos ou que nós desenvolvemos seja, mas aquela tecnologia pode fazer uma diferença enorme na vida de muita gente. Portanto, é, é esse convite mesmo para que todos vocês é, se juntem né, nessa, né, como um mantra mesmo, né? Para que a gente modifique ao mesmo tempo que a gente fortalece a ciência, que a gente consiga produzir trazer assuntos para tccs dos nossos alunos para projetos de pesquisa eh, e fazer essa questão da acessibilidade movimentar e tecnologias assistivas movimentar portanto assim, alguns pontos eu gostaria de deixar enfatizados aqui que eu que eu aprendi ao longo desses últimos anos e que eu acho interessantes também para, para que vocês levem né, dessa dessa palestra primeiro é acessibilidade é questão de dignidade de cidadania não é favor não é assistencialismo, mas é uma necessidade realmente. É uma questão de é, do cidadão, né? um direito do cidadão. Precisamos nos envolver como cidadãos e aí propondo ações de transversalidade, de cooperação, de colaboração aí como cidadãos, como discentes, docentes, pesquisadores, extensionistas, empresários, enfim, e fortalecer colaborações e cooperações. Centradas em tecnologia assistiva. Ter a tecnologia assistiva como núcleo e uma série de especialidades e de ações ao redor, é, imprimindo em uma visão inter e multidisciplinar. Com isso, eu concluo a minha apresentação, agradecendo mais uma vez esse ambiente agradável, descontraído, a acolhedor é, que foi propiciado aqui por mim. É, agradecer a. A, as intérpretes, enfim, coloco me à disposição agora para para perguntas né, da audiência. João, eu estou encantada. Essa é a palavra, assim. Eu tô, meu Deus, como acabou? É, eu tô eu tô assim, meu Deus. É, é, a palavra encantada, sabe? É nos trabalhos você vem desenvolvendo com com seus alunos a sua fala. Assim, é, é, é muito boa de ouvir, eu acho que a gente ficaria aqui, você falou assim, o assunto não, não, não acaba, e eu acho que a gente ficaria aqui, muitos elogios no chat, tá, da sua palestra, da sua fala, é um assunto tão importante, assim, teve uma fala falação específica que me tocou muito, assim, lá no início ainda, que você fala que é, nós engenheiros, quando temos que pensar em soluções e tal... E, e essa questão das pessoas, né? É, eu, eu sempre brinco com meus alunos. Eu sou engenheiro eletricista também. É, também não, né? Que você é da área de computação, mas eu sou engenheiro eletricista. Mas é, a gente que é da engenharia, muitas vezes o pessoal fala assim: é o pessoal de exatas, das máquinas, né? A galera entra em engenharia achando que vai trabalhar com máquinas. E eu sempre brinco com meus alunos que eu falo: Ó, oh, somos pessoas desenvolvendo tecnologias para transformar a vida de pessoas. No final, é sempre sobre pessoas, trabalhando com pessoas, né? Então, assim. Quem entra em engenharia achando que ah, não gosta de gente, vou trabalhar com máquina, está fazendo engenharia errado. Não não, não não Esqueça isso na vida. Então, assim, eu estou encantada. Essa, não tem outra palavra para dizer, pelo trabalho que você vem desenvolvendo, pela sua palestra, pela fala. Eu acho que é um tema tão fundamental. assim É aquela aquele momento. A gente tinha uma frase que falava assim: né, o cérebro que se abre a nova ideia jamais volta ao seu tamanho original. E eu acho, como você falou assim, quando a gente entra no espaço e fala, o aplicativo de paquera. É inclusivo, o elevador é inclusivo, né? É, é, é a gente, eu acho que a partir de agora todo mundo que tá aqui começa a ter outra visão, sabe? De falar, olha, é, é, pera aí, gente, será que a, o cadeirante se sente bem nesse lugar? Esse restaurante que eu entrei, né? É como é que o que a pessoa cega faria para fazer o pedido dela aqui? Eu acho que, você, parabéns assim, você colocou, plantou essa sementinha boa. Eu acho que que na cabeça eu estou eu tô assim encantada essa é a palavra assim eu tô eu tô eu tô assim meu Deus eu acho que eu vou tentar misturar automação com a tecnologia assistiva começar aí um pouco para essa área porque eu estou maravilha muito, que muito maravilha bom. é muito interessante eu acho que é, tem, tem uma, uma palavra que é, se usa muito em inglês que eu não gosto muito né, a tradução não ficou muito legal mas traduzindo seria algo como é assim precisamos banalizar Acessibilidade. E aí, eu prefiro falar assim: popularizar a acessibilidade, né? Mas às vezes, até o banalizar mesmo, eu, eu, temos que tornar banal, assim. a gente não tem que é, que aceitar amarras ou obstáculos, não podemos. E, e qualquer que seja, né? nós podemos um dia chegar a esse local, né? Como eu bem coloquei, é preciso, podemos chegar a esse local, e aí, nós, aí sim a gente vai olhar para trás e falar: poxa. Realmente, olha como as pessoas com deficiência sentem necessidade. Mas é interessante que algo, é, Juliana, que, eu, que me instigou muito foi: no mês de junho, eu tomei conhecimento de quem era João Gomes. O meu xará. Não sei se você conhece quem é João Gomes. Mas, enfim, João Gomes é um cantor que surgiu e disparou. E João Gomes ficou durante vários, várias semanas, ele ficou como. Uh, no, no Top 5 do Spotify no Brasil, ele ficou com três músicas. você perceba. Então, assim, estourou, uh, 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 fui obrigado a ouvir, porque em todos os lugares eu ouvia esse João Gomes, e eu comecei a questionar, poxa, será que todas as pessoas estão tendo acesso a esse hilo do momento? Será que as pessoas estão conseguindo ir, ao seu todos vão ao seu show, será que as pessoas estão conseguindo vê-lo, ouvi-lo? <laughs> Ou seja, de tornar... Tornarmos todos os cidadãos realmente iguais, até nessas coisas banais, até essas coisas mais simples, mas todos nós temos que ter acesso, e não somente esse acesso, é lógico, por direito, por, por questão cidadã, mas a, até por questões econômicas. Mas Spotify tem que estar interessado né, nisso. É público então, consumidor, né? Exatamente, é isso mesmo. Perfeito. Fabinho, o que, é que você achou? Não, eu faço. Eu... eu é... Faço jus aos comentários da colega Juliana. Assim, João Neto está assim encantado pela sua pesquisa, né? A sua palestra. Você fala de uma maneira tranquila que a gente nem vê o tempo passar, né? E assim, é, o, como é interessante, né? Você, vê, você mostrou tantos estudos, aí tantos dispositivos. Essa pesquisa toda realizada no entorno do bem, né? De fazer o bem, de incluir as pessoas, né? Para que não haja limitação para os sonhos. Né? Qualquer pe a pessoa, mesmo tendo limitação, usando um dispositivo desse, ela possa né transpor isso, né? para que isso não seja uma limitação que pare a vida dela, que ela fique ali estagnada. Então, assim, muito, muito legal. Temos perguntas no chat. Quem quiser botar pergunta, gente, bote aí pergunta no chat, que a gente está aqui de olho. Teve uma pergunta de Eliano, logo no início, ele fez aqui: ó. boa noite, contextualização. Na palestra foi dado exemplos de ajustes em prédios, livros, entre outros, que foram moldados para atender às necessidades de pessoas com deficiência, e aí ele continua. Pergunta: Quanto aos docentes e estudantes de licenciatura, há algum estudo que indique modificações para atender as pessoas com deficiências? Boa pergunta. Olha, Eliano, muito obrigado pela, pela pergunta, é bastante interessante, realmente. O campo da educação, inclusive, é um campo bastante atuante também, porque eu mostrei aquela questão de que as pessoas com deficiência elas, elas são uma comunidade muito atingida pelas dificuldades do acesso à, à educação. E é interessante a gente perceber também que muito disso acontece. Porque, em, em primeiro lugar, os docentes não têm acesso a esses mecanismos, ferramentas para comunicar com os seus alunos. Às vezes, no, no, no caso de Libras, né, muitos docentes não, não têm a preparação para para dialogar né, com, em Libras com os seus alunos. Enfim, mas tem uma série de, de ferramentas, como, por exemplo, jogos digitais. Então, por exemplo, tem alguns jogos é, para pessoas. Cegas, por exemplo. Então, imagine só que interessante: jogos educativos para pessoas cegas. Tem uma série de ferramentas e recursos voltados para, para é, a, a educação inclusiva. Então, é uma área bem ampla também, Eliano, e muito interessante. E, novamente, é uma área que, por menor, por simples que seja a solução ou a proposta, o impacto na educação. E para essas pessoas vai ser enorme. Então, invista, invista nisso. Muito bom. é O professor Sérgio, que é nosso mestre de cerimônias hoje, fez até um comentário aqui, né? É, é, sim, a palestra vai muito além de adaptar o aluno, somente ao ambiente escolar, mas a sociedade como um todo, né? E, e, e isso é fundamental. E, e essa pergunta de Helena eu acho muito boa. A gente, como professor, principalmente quem dar bacharelado, né? agora a gente até faz uma complementação pedagógica e tal mas a gente não é, é, é a gente não tem essa como você falou assim eu não tive isso na, você não teve isso na sua formação você foi adquirindo com pesquisa né já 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 graduado já atuando então a gente que é professor muitas vezes a gente se vê com esse desafio de falar nossa eu sempre ensinei circuitos dessa forma como é que eu vou pensar numa forma inclusiva e, e isso é um exercício que eu acho que a gente tem que fazer diariamente mesmo né de como colocar esses alunos como fazer isso é, exatamente Muito assim bom. a gente tem os simuladores né desculpa Juliana Fica a, a, a gente nós temos é, nós temos as cotas né? as cotas permitiram que os alunos esses alunos chegassem às escolas mas será que as cotas somente são suficientes e o acesso a esse conteúdo será que os simuladores lá dos circuitos eles estão preparados será que aquele professor que fala o tempo todo para o quadro, né? e aquele aluno que faz leitura labial. Então, percebam que, que, que a cota em si, ela não é a solução para todos os problemas. Né? Nós temos ah, uma série de, de mudanças, adaptações, que precisarão ser, ser realizadas, é, é lógico, né? nas relações em que estabelecemos. E é bem interessante também que um outro motivo que, que, que me incentivou muito a, na escolha desse tema para o meu doutorado, é que assim, olha, nós temos direitos adquiridos já para pessoas com deficiência, então, se uma empresa ela tem mais do que 100 empregados, ela obrigatoriamente, por lei, ela tem que ter pelo menos 2% de pessoas com deficiência como é, os seus, seus funcionários. A mesma questão para a universidade, né? as escolas públicas já tem uma cota mas vejam o que que adianta se nós concedemos esse direito, mas se a pessoa não consegue chegar até o trabalho, se a cidade continua sendo desburacada, se a pessoa não consegue ter é, acesso ao ônibus, não, não a pessoa segue é não sabe qual é o ônibus que vai passar, ou a pessoa é cadeirante e não sabe como é que está a situação das calçadas, é, é algo que é contínuo. Eu tenho que garantir o acesso do momento que a pessoa fechou a porta de casa até o momento que ela abriu a porta. Ou do hospital, ou de, da, da escola, ou do trabalho, e por aí vai. Perfeito, porque não reforça aquele dado que você trouxe lá dos 67,6% da instrução, porque isso são fatores para a pessoa desistir, né? Todo dia a pessoa enfrenta é uma guerra para chegar na, na universidade, na escola. Sérgio, nosso mestre de cerimônias, vai entrar aqui para fazer uma pergunta. Sérgio, por favor. Não, é assim, primeiro eu queria dizer que eu estou extremamente emocionado também, se não foi um sentimento só de Juliana. E assim eu, eu senti vontade de perguntar é, desde que eu estou entre... tô 13 anos já no nodor todos em Camaçari e desde que o napne foi é... o NAPNI, para quem não conhece é o núcleo que que cuida das, de, de pessoas especiais desde que ele foi implantado eu sempre fiz parte né sempre quis fazer parte e o nosso grande desafio é tentar adaptar mas eu queria na verdade fazer um relato muito pequeno que eu acho que tem muito a ver com sua palestra. É, eu sempre digo que a gente teve muita sorte, porque os primeiros alunos que vieram até nós foram alunos que tinham uma contribuição de família muito grande para a adaptação. A gente tem um aluno chamado João, que ele foi nosso aluno no, no técnico e hoje ele está no superior de TI. E João tinha uma facilidade muito grande para o esporte, porque a gente sempre, é, para é, nós da educação física, falar de adaptação no esporte é algo que a gente viu aí nas Olimpíadas, é. é de uma forma absurda. No entanto, a própria concepção de atividade física e de esporte vai, é, de atividade física já foi além do esporte, né? E uma vez eu conversando com ele, eu estava fazendo aula, ele tinha muita facilidade para ajudou Aí eu estava tentando é, incluir ele nesse ambiente de mais de corporal, de dança, de movimentação, né? E uma vez ele chegou para mim e disse é, ele, uma pergunta que não tinha nada a ver. Ele disse bem assim. É, a gente estava preparando alguma coisa, eu acho que Semana da, da Consciência Negra, alguma coisa que eles gostavam de fazer a apresentação. Né? E, e teve alguma temática de discussão sobre cores. Né? Aí, de repente, ele chegou para mim e falou bem assim: Professor, por que, é que vocês dão tanta importância para a cor? Por que, é que isso é tão importante? E, naquela hora, eu não sabia responder. É, o que é que eu quero dizer com isso? Eu me vi diante de uma realidade, de algo que ele não tinha acesso e eu não tinha como. É, dar acesso a ele, a essas sensações que pudessem é, é, descrever para ele a importância e as diferenças. Né? Aí eu lembrei de um filme muito antigo que eu tinha assistido, que uma pessoa cega é, viveu isso e se associou com os as sentidos, né? tipo o quente, o vermelho, o branco. E, e naquela hora eu me senti limitado como professor por, por, pelo pouco acesso a essas tecnologias né e, e quando Juliana completa com essa coisa de que a gente trabalha é muito além do que máquina de pessoas né eu percebo como a gente ainda tá muito atrasado em relação a isso porque eu me sentia meio onipotente ah nós do esporte estamos à frente já nos adaptamos a gente já tem Olimpíada Olmpíadas exatos é, mas a gente tá tá meio perdido né então eu percebo que esse processo de adaptação e aí é uma angústia que hoje nós temos enquanto NAPNI são esses professores que tentam nos perguntar como, por quê, né? Porque hoje a gente é muito limitado, né? Querem que a gente faça, mas não nos dão. E eu acho que sua palestra entrou assim, foi muito confortante para nós em descobrir que essas pessoas vão muito além, né? Da, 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 simplesmente de, de, ah, vamos só ensinar o que é da escola, vamos só ensinar o esporte, eles já estão adaptados. Não, existe um mundo aí fora muito, muito superior a tudo isso, né? mas é, eu me senti é, confortado, né? Mas repente, eu acredito que a maioria das pessoas que estão aqui ainda tem muito medo do, do da, dessa nova realidade de adaptada, né? E aí é, eu sinto que você trouxe essa palavra de conforto para nós nesse sentido para não tentar ser muito prolixo em relação a isso. Né? A gente Olha vai essa... chegar. Olha, é, desculpa interromper, mas assim eu compartilho, eu compartilho essa sensação porque eu inclusive eu fugi eu costumo dizer que o tema me escolheu não foi eu que escolhi o tema porque eu tinha todo esse receio eu falava mas gente eu tenho que eu tenho que, vou que mergulhar em todo um universo que eu da engenharia não percebo me preocupar eu, eu tenho que falar agora com fisioterapeuta eu tenho que falar com psicólogo eu tenho que estudar tanta coisa mas enfim né, depois a gente pode até falar sobre isso em outra situação mas é, e seguidas vezes o tema me chamou e não teve um determinado oficina eu, assim, eu tenho que ir e, e, e foi muito interessante porque é, é muito aprendizado e o conselho que eu posso dar é assim é que não, não, não tenho um receio, não tenho um medo porque é, esse conhecimento chega aos poucos os alunos com quem nós trabalhamos eles é, esses alunos eles nos ensinam muito de uma forma muito bonita e é uma parceria. Né, parceria do professor, com o aluno e, e, e as coisas caminham muito bem. É, nós, temos um, nós temos um núcleo também uh, na, na Universidade, Sérgio, o que nós fizemos foi estreitar essa comunicação. então com o núcleo nós tentamos descobrir quais são as necessidades que os alunos com deficiência na Universidade têm e a gente tenta resolver. Agora mesmo e, e estabelecer parcerias com outros professores da Universidade, então, um professor mesmo, nessa questão do esporte, um professor, estávamos procurando um assunto, um aluno me procurou, falando em TCC, eu falei, olha, oriento o TCC se for relacionado com ah, acessibilidade. O aluno quer seguir para mecânica. E aí eu falei, não tem problema, vamos procurar alguma coisa que junte esses temas. E nós encontramos, ah, a, uma instituição procurou a UFRB... Ah, querendo o desenvolvimento de uma bocha, uma bocha adaptada, o esporte. Então, imagina só, então nós estamos com esse desafio, e, e, e as pessoas com deficiência não querem, é, não, não, não querem simplesmente se dar por satisfeita com o que é passado para elas, elas querem usufruir do direito como todas as pessoas querem, então querem fazer exercícios querem fazer atividades tem inclusive pesquisas voltadas para exatamente esse filão que eu comentei da educação inclusiva mas tem também uma área específica dentro da pesquisa em acessibilidade que é, é tecnologia para esporte pessoas com deficiência né? então tem tem muita coisa a ser feita muita coisa mesmo João eu fiquei assim maravilhado com essas tecnologias né e aí via-se assim, muita inovação, aí já, já trouxe para a minha coordenação, assim, comecei a pensar, e aí, assim, é, essa mesmo do tênis, né, a sola do tênis que lê a informação que está na faixa, e aí passa para a pessoa, né, o áudio para o celular, e já há uma previsão, ou se não há, assim, o que, que pode ser feito para que essa tecnologia é, chegue para as pessoas a um baixo custo, de forma a incluir a todos, né? Você tem uma ideia o que pode ser feito para que o custo seja baixo e permita que mais pessoas tenham acesso? Olha, Fábio, realmente, eu acho que esse ponto, que é o núcleo de inovação das instituições, eu acho que assim, é um ponto que pode se beneficiar muito com tecnologia assistiva. Porque tem muito muita inovação ainda a ser feita nessa área. E, bom, o que nós temos hoje do piso tático inteligente é um protótipo e o que precisamos é lógica é de investimento para ampliar não é? e produzir um número maior. e precisamos também ah, de termos usuários né? porque infelizmente lá em Cruz das Almas nós não temos um, uma quantidade expressiva e, ah, e organizada de pessoas com deficiência visual onde a gente consiga fazer testes não é um número é, grande de testes. Mas enfim, já conversando com, já conversamos, já conversei com Juliana sobre isso, de repente a gente consegue estabelecer, encontrar alguma instituição em Camaçari que atenda pessoas com deficiência, a gente consiga expandir esse número de, de, de testes. Mas basicamente o que eu digo é, nós precisamos de investimento e precisamos de mais usuários para nós testar, testarmos a nossa é, tecnologia. Ah, e outra coisa também, Fábio, que eu estava esquecendo. Nós já nós vamos entrar agora com um pedido de patente. Eita. Também estava pensando, muito bom. Muito bom. É, João, eu tinha tanta pergunta para te fazer o que eu falei, assim, eu ficaria aqui, para mim, virou assim: roda de conversa e, e, e quando a gente encontra a gente boa assim, que sabe muito do assunto, um assunto que encanta a gente, a gente quer ficar batendo papo, assim, né? Mas vou, eu vou puxar assim, sem nenhuma vergonha sardinha um pouco para o meu lado, que eu trabalho com a área de automação, indústria 4.0 e tudo mais. Porque eu quero entender o seguinte: é uma coisa que eu percebi, assim, é, tentando fazer uma analogia para me fazer entender, é muita gente que tinha problema de celíaco, né? De questão de glúten, tinha muita dificuldade de acesso há anos atrás à questão de alimentação sem glúten. Aí, de repente, veio um mundo nutricional com um foco mais fitness e que muito produto começou a ser produzido sem glúten, sem lactose. E essas pessoas que tinham essas questões do ponto de vista de alergias, né, de impossibilidade mesmo de usar, acabaram tendo restaurantes com foco nessas comidas e coisas do tipo. A minha pergunta é no sentido seguinte. Indústria 4.0, manufatura avançada, tem um foco muito grande na questão de customização, né, de você fazer uma coisa muito adaptada para o usuário, é, é, né, o, o usuário ser o que a gente chama de pró-consumidor, ser um participa participante ativo no processo de produção, você acha que esse esse movimento que está tendo óbvio que a gente sabe que o Brasil está atrasado em relação a essa questão, mas eu digo assim, né, pensando para frente, um pensamento de vanguarda. Você acha que pode acontecer alguma coisa nesse sentido também de impulsionar essa questão da inclusão, essa essa da mesma forma que aconteceu aí para celíacos, intolerância à lactose, de que uma mudança de mercado acabou que ajudou esse pessoal você vê isso também ou não como é que você enxerga isso assim como é que você enxerga que essa integração essa quarta revolução pode ajudar nessa questão da inclusão olha Juliana eu vejo assim que são temas muito convergentes porque essa adaptação ela já existe essa necessidade de adaptação ela já existe você vê uma pessoa um cadeirante a casa dela tem que ser adaptada a casa tem que ser as portas tem que ser maiores enfim, uma pessoa que tem tetraplegia ou quadriplegia, a casa tem que ser, a escala é outra. Então, veja que, de novo, uma pessoa que está com movimento reduzido, a pessoa que está na cama, ou que está em uma área muito específica, então você, você torceu o pé, está com sua perna engessada. Você não tem um movimento para você esqueceu a luz ligada, você voltar lá para desligar. Então, essa questão da automação é fundamental. É né? muito mais do que um conforto. Ah, uma outra questão bem interessante também é que tem, tem um aplicativo que se chama Be My Eyes. Seja meus olhos. Eu sou, eu sou voluntária, ah, é Exato, muito legal. Muito legal, interessantíssimo. Então, vejam só. Então, você, para pessoas com deficiência, tem algumas situações em que a pessoa se não tem ninguém em casa a pessoa precisa ver é, a, o, o rótulo de um, uma lata que está na, na, na estante ela pegou e ela não sabe que, que até a data de às vezes ela pode até saber o que tem o que tem naquela embalagem mas não sabe a data de validade por exemplo ou então a pessoa quer sair e não sabe qual é a cor de uma camisa e outra às vezes né, acabou embaralhando e não sabe qual é a cor outra porque por incrível que pareça né, nós temos uma questão de identidade muito forte e isso a gente não pode olhar, porque a pessoa é cega a pessoa não tem identidade então pelo contrário não é pessoas cegas por exemplo que, que, que usam maquiagem que se penteiam, enfim tem toda uma questão de identidade por trás disso então o Bimaias é um aplicativo em que em situações como essa a pessoa com deficiência é, aciona o aplicativo o aplicativo encontra um é, voluntário ao redor do mundo, inclusive, e a pessoa com a câmera do celular aponta para o objeto que quer que seja reconhecido, pergunta para o voluntário, o voluntário, a partir da câmera, vê, e o voluntário fala: olha, aí, a data de validade aqui no rótulo é dia tal, então, olha, é, essa embalagem é de, de tal produto, a cor da camisa é tal, pronto. Então, é, é a ideia mesmo do, do voluntário ser os olhos da pessoa, a partir da câmera, através da câmera. Então, eu acredito é. que é super, super convergente. Eu acho que é uma, uma questão bem interessante. E que eu até trouxe, né? Na Casa Inteligente, Sim. que é essa casa é. ali que está na palma da que mão. Que é a tendência nessa né? questão de internet das coisas. E está tá muito alinhado nesse Sim. sentido, né? De casas inteligentes Sim, tá. e dispositivos que mandam informações e fazem tudo. É, essa questão que você falou do é muito legal você lembrar. Eu nem estava lembrando. É, eu, eu tenho um aplicativo e uma coisa que eu acho muito legal, assim normalmente o atendimento é muito rápido. Às vezes toca para você, quando você vai atender, fala, essa chamada já foi atendida por algum voluntário. Então, a galera é bem ativa. Acontece e, comigo também. Né? Muito, eu nunca assim... conseguia, nunca, nunca, nunca conseguia ajudar. Porque, Aqui, casa vou... a gente conseguiu uma vez. E como ah, você fala, tá assim, bem. coisas simples, assim. É, era uma pessoa cega, e ela tava precisando fazer a atualização do computador. Só que o computador não informava a percentual. E ela falou assim, eu já não sei em que tela está daquele processo de atualização, né? E aí, apontou. A gente falou: não, tá em 40%, tela azul. A gente ficou meio que esperando junto. Tava eu e meu marido junto aqui. A gente ficou esperando. Já foi na pandemia isso. É, e legal. aí, quando falou, a gente falou: ó, já tá iniciando tela e tal, de, de Windows e tal. Aí a pessoa, ó, já tá, ah, pronto. Aí, a pessoa, ó, obrigado e tal. E foi muito legal. Assim, é um negócio que você falou: pô, custava falar, né? O computador falar em termos de parceiro porque ficou a tela que a gente nunca percebe, mas que para uma pessoa que é cega, você fala: olha. Né? não faz sentido, a pessoa precisa saber como está a atualização dela para ela saber que tela ela está do processo. Então, Exatamente. muito muito interessante. João, assim, eu queria ficar aqui, gente, oh, traz uma coca para a gente, eu queria ficar aqui, né, Fabinho? A gente podia ficar aqui até amanhã de manhã. Então, eu te agradeço imensamente sua receptividade ao convite, na hora que a gente te chamou, você foi, assim, de uma simpatia, de uma disponibilidade, é uma, uma, uma fala tão assim só elogios no chat para você sabe da fala todo mundo encantado com sua palestra com a forma simples acessível que você trouxe a informação que isso é importante também todo mundo entender do que se trata começar a se sensibilizar então assim eu só tenho eu tô feliz na vida que você vai vir para perto aqui de Camassari perto do nosso instituto porque eu tenho certeza né Fabinho, que a gente vai é fazer coisas juntos aí, você já conhece o do campo também, então assim, é, é, espero que você esteja por aqui em breve, seja bem-vindo a Camaçari, tá? E, e como o Sérgio falou, sinta-se acolhido já pelo nosso campus e só te agradecer mesmo, assim, eu estou encantada, é a palavra, pela sua pessoa, pela palestra, pelos tra trabalhos que você desenvolve, estendo os parabéns para seus orientandos, que trabalhos magníficos de fato. E eu não tenho dúvidas que a gente vai se encontrar mais vezes e fazer coisas em conjunto, tá, João? Mas obrigada mesmo, muito, de coração. Olha, Juliana, eu que agradeço, agradeço muito mesmo. E ah, pelo espaço concedido né, para falar da minha pesquisa, para falar desse assunto que é tão importante. É, agradeço pelo acolhimento, é, pela descontração é, que, que eu encontrei em você no primeiro Contato, mas que também agora se reforçou aqui é, na mesa. É, enfim, é, agradecer mesmo e desejar um ótimo evento. Que o evento continue, enfim, com esses resultados, né, com esses trabalhos que eu assisti, consegui assistir hoje à tarde, e continue assim e Eu também gostaria de agradecer, João, né, a disponibilidade e por trazer uma palestra com. Esse desenvolvimento de, de tecnologias tão inspiradoras, né? É muito, muito bonito a gente ver essas tecnologias sendo desenvolvidas. Né? Muito. muito grato mesmo. Fabinho, vamos chamar nosso mestre de cerimônia aqui para fechar essa brincadeira. De... Foi bom, não foi essa abertura? Sérgio, foi bom essa abertura hoje, não foi? Foi bom demais, para mim foi um não, prazer é isso, participar disso aqui. Obrigado pelo convite, se quiser me convidar outras vezes, eu estou aqui oh. para falar. Está registrado, hein? Registrado oh. e gravado, hein? Por é. é. Foi um prazer, principalmente por esse presente que vocês me deram, que foi essa palestra, né? É, tudo isso deu um bálsamo no meu coração, saber que a gente está indo pelo caminho certo, diante de tudo que a gente já tem feito e progredido dentro do Campus Camassari, dentro dessa área de inclusão, né? É, eu percebo que pelo, até pelo último conselho que a gente teve, o olhar dos professores e o diagnóstico sobre os nossos alunos e sobre essa necessidade de inclusão ele é muito mais significativo e muito mais amplo do que nós tínhamos Sim. há dez anos atrás, há 12 anos atrás no conselho que eu participei. Então eu sinto que nós estamos no caminho, eu acho que a moral da história até pelo relato que eu fiz a ele é, é que a gente tem que tentar. Quando a gente se vê diante da situação, como eu me vi diante da situação, um aluno cego me questionando sobre cores, é, eu, eu tinha que tentar. E é na, na tentativa que a gente faz a construção, né? E eu sinto muito feliz, me sinto muito orgulhoso de estar em Camaçari, porque eu sinto que nós temos um grupo que que pensa e que faz isso. Então é um prazer. você Para fazer as honras aí hoje. Por favor. Então eu queria agradecer mais uma vez a todos vocês estão participando de forma muito especial os nossos intérpretes aqui que deram a grande, o grande brilho, né? depois da experiência da Copa do Mundo da África e, e das lives é, presidenciais a gente vê uma interpretação em línguas tão expressiva, é, em libras né? tão expressiva e tão bonita queria agradecer aos coordenadores Juliana e Fabinho também, ao nosso diretor Eduardo a João Marcelo, nosso diretor de ensino, e queria avisar a todos vocês também que estão participando aí, professores, alunos, técnicos e visitantes. Foi uma alegria ter vocês aqui e queria dizer que aqui esse evento não acaba aqui. Amanhã tem mais. Então, amanhã nós vamos ter os nossos relatos de extensão. Amanhã à tarde, a partir das 14 horas, vamos ouvir sobre as experiências. De pessoas que fizeram seus projetos e que executaram é, durante todo esse ano, projetos de pesquisa e projetos de extensão, que têm como objetivo aproximar também a comunidade do Instituto, porque esse também é o nosso papel social. É, são trabalhos muito valorosos e essa experiência de escutar sobre elas, às vezes, nos inspira a querer, quem sabe, no próximo ano também desenvolver um trabalho e participar, não só como ouvinte, mas efetivamente, diretamente como alguém. Que faz parte dessa comunidade. E ao final, como não podia faltar, como já é marca registrada em todos os eventos do IFBA, tem o um professor Natson com a banda Conexões, Estalos e Faíscas. E a grande atração da noite que vai encerrar o nosso evento com chave de ouro que ela não podia faltar, e eu estou passando a bola desde já para ela. Poesias com a professora Ana Rita, é a nossa mestre de cerimônia oficial, que hoje me deu a licença para fazer esse papel, do qual eu sou muito grato, mas é certo que nós amamos muito, mas ela fazendo isso, né? Ela é linda demais, amo de paixão e que alegria, gente, que esse, esse evento perdure, que todos nós possamos participar e estou aqui à disposição para fazê-lo sempre que for preciso. Boa noite a vocês, que Deus abençoe a todos, uma Noite tranquila de sono e amanhã nós estamos juntos a partir das 14 horas. Muito obrigado. Ah, obrigado, Wilma que está aí, ó, e Eneida na, na por trás dos bastidores fazendo tudo isso acontecer também. <laughs> em céu aqui nossa transmissão.